Olá, eu sou a Poliana do Sesc Canoinhas e esse é o Página Sonora, o podcast de literatura catarinense da Rede de Bibliotecas do Sesc Santa Catarina. Hoje eu vou ler três poemas do livro Dente de Cachorro, de Cristiano Moreira, lançado em 2018 pela editora Nave. Antitipografia, ou a primeira má impressão, é a que fica. A impressão justa, a gravação forte, a imagem da voz nos tipos, a mão leve sobre o papel, o peso da pancada sobre tímpano, caro engenho de almofadas. Não se trata de texto ou estrofe, foi sim como estourar um cofre em trote certo e diagramado, onde os tipos de olhos bold, bois sem cangas no planalto, puseram o país na prensa, com imprensa um tanto torpe. Lavraram leis, livraram réus, chutaram alto e passaram a imprimir o golpe. Infância do pife. A infância do pife? Sim, é quando as cartas nas mãos dançam, nas catas de aluvião, nas lançadas antes. Um olho no voo dos naipes, as mãos soltam cartas para o alto. Sobre a boina do valete, a copa acopla sombras umas nas outras, geometrias dos naipes. Um gesto faz o leque. Inventeios cujas circunstâncias intempestivas viram a vida em suas dobras. A infância do pife? Sim, é quando as cartas voltam. Carta pendurada, balançante, cirandam, se escondem. Outro olho acompanha e o jogador perde a voz. Busca novamente a voz no morto. Cadáveres ressurretos, as cartas desfiguram o jogo armado na lógica das trincas. Já não pertencem mais ao monte. Germinam das mãos, produzem discursos, prosódia, tonturas, palavra. Noite adentro, o jogo segue em sua infância. Prata e palavra voam como falenas falência. Os olhos declinam, descerram cortinas, pálpebras, pálpebras incansavelmente. A infância do pife são cartas sem fala, infantes, o forte da do azar. A infância do pife? Sim, sob a luz fraca, os olhos procuram a aventura, o gume da faca, a mulher perigosa e o segredo da mão alheia. O recomeço. Corta aí. Novena contra chumbo. Uma novena traz a escuridão. Noves fora. Na mordaça o chumbo, nas vozes do país desolação. Rima com o levante, com o lodo e com todos os lobos dentro da casa. Importa o levante na voz, na estrada, ainda que tentem impedir, ainda que rouca, o eco dos tiros não pode calar a boca. Importa seguir. O poema ainda é a prova de balas. Cristiano Moreira nasceu em Itajaí em 1973, na foz do rio Itajaiaçu, e hoje vive no médio vale deste rio, na cidade de Rodeio. Professor de literatura e tipógrafo, publicou os livros de poemas Rebojo em 2005 pela editora Bernúncia, O Calafate Milpe em 2009 pela Papa Terra e o livro infanto-juvenil Dengo Dengo em 2016 também pela Papa Terra. É um dos responsáveis pela oficina tipográfica Papel do Mato e pela Biblioteca Rural na Quinta da Gávea em Rodeio. Participa da Rede Latino-Americana de Cultura Gráfica. Esse foi mais um episódio do Página Sonora, um dos projetos de formação de leitores e difusão da literatura catarinense da Rede de Bibliotecas Sesc Santa Catarina. Ouça os episódios já postados, acompanhe nossas atualizações e conheça mais da nossa cena literária. Até a próxima!